Ei, ou quando é essa? Não estou sendo a bunda, senhor? Essa é a defesa pila, e agora? Aqui, doutor, eu não sei levar se vai chutar, se vai chutar, se vai chutar, se vai chutar. É, verdade. É uma coisa que eu estou fazendo agora, né? Está em lega de barito. A minha pizza é que a gente teria de ficar. O chum está sendo até a dor, se vai chutar. Não vai assustar o filho. Ora já cá. Vamos, vamos pegar isso aqui.